Olá a todos, aqui de Dos Palos, na Califórnia, é o Delia Aguiar. Estamos aqui para fazer uma notazinha e desejar a todos um Feliz Natal. O Álvaro também quer dar a sua saudação. Vou passar a palavra a ele. Para já, nós estamos aqui para o nosso postal de Natal e para vos endereçar um abraço. Primeiro de tudo, agradecer o vosso apoio. Em menos de um ano já ultrapassamos os 1000 subscritores, o que é sempre muito positivo e que superou naturalmente as nossas expectativas. Agradecer a todos aqueles que nos quatro cantos do mundo acompanham os nossos trabalhos. Fazemos-o sempre com a intenção de levar até vós aquilo que é nosso, os nossos costumes, as nossas tradições e, naturalmente, dignificando isso sempre a nossa gente. E por isso aproveito para desejar um Feliz Natal a todos, um ano novo, rico e vindouro. Ah, pois, eu parece-me que o ano que eu tinha que dizer era repetir o que o Álvaro já disse. Uma grande parte para esta mensagem é porque nesta época natalícia, oxalá que haja mais paz, mais amor, que estas guerras desnecessárias terminem, para que todos nós possamos gozar um tempo em famílias, em amizades, em amor, parece-me que o que muitos de nós fazemos nesta época do ano com este espírito natalício que todos deveríamos ter é lembrar, relembrar a nossa infância, a nossa terra, os nossos Açores, nós os dois, mais um bocadinho mais que só os Açores, mas a nossa terceira, aquelas lembranças que temos com os nossos pais, o meu pai que já partiu, o do Álvaro também, mas ainda temos as nossas mães, mas as memórias nunca se vão embora. Lembramos, temos aquelas memórias onde não havia demasiadas coisas materiais, mas havia muito amor, muita alegria nas nossas freguesias, entre as famílias, indo se visitar, os reis irem cantar pelas casas das pessoas, havia muita alegria. Oxalá que é isto que volte às nossas comunidades também, porque apesar que estamos longe da nossa terra, continuamos a sentir saudades do passado, da infância, das memórias. O Canal 10 deseja-vos boas festas e feliz Ano Novo. E feliz Ano Novo. Thank you.
Sentado à mesa escrevia e ao Pai Natal pedia que lhe trouxesse um brinquedo. Deitou cheio de medo. Agarrou um velhetinho e num velho sapatinho. Deitou cheio de medo. E lá rende a chaminé a criancinha de pé e a mãe a presenciar, vendo a fé da criancinha sem saber aonde vinha, um brinquedo para lhe dar. Nisto a criança repara e a mãe oculta a cara, esta disposta a chorar.